aceleradinha aí suave, né, galera? Cansado já. Cãibra na perna já. Estão esticados. Querendo a cãibra no lado da perna aí. Eu flexionado a perna. E não quer passar, né? Só se esticando, né? Sem reduzir em marcha, né? Só acelerando na sexta aí. O negócio anda. Imagine com um remapzão, né? Tirando esse limitador aí de fábrica. Então é isso aí, galerinha. Tá aí mais uma partezinha do rolê, né? Suave também. Então falou, até mais.